você vai ficar me ignorando? Cara? Eu vou... Quer ficar me ignorando mesmo? Eu vou lá pra granja. Tá bom, eu vou embora. Tchau, você paga essa conta tudo sozinho, eu vou embora. Ai, até bate a cabeça. Paga lá. É, galera, hoje é dia de trollagem. Sério, eu tô muito, muito, muito animada porque eu estou aqui em Balneário Camboriú. Isso vocês já sabem, tô aqui no AP do meu crush. E hoje vou fazer minha primeira trollagem com ele. Eu tô, tipo assim, muito nervosa, eu tô com muito medo. Tipo, de ele, sei lá, acreditar, porque eu vou ignorar ele o dia inteiro. O dia inteiro, a gente planejou muita coisa antes de dormir ontem à noite. E eu não vou conversar com ele o dia inteiro, eu vou literalmente ignorar ele. E eu tô, cara, eu tô com muito medo, tipo assim, ele tá muito puto, porque eu não conheço ele, tipo, não sei o jeito como que ele vai ficar, sabe? Então essa é a minha primeira vez, essa é a primeira vez, como que eu vou ver a reação dele. E agora, nesse exato momento, gente, ele tá no banho, tá tomando banho agora. E ó, ele tá aqui, ó, aqui no banheiro, tomando banho, ó. E depois, quando ele sair desse banho, gente, quando ele sair do banheiro, me esquece, ele não vai conversar comigo o dia inteiro, eu não vou ignorar ele completamente, vou ignorar ele super muito, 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 muito. Então é isso, não sei o que ele vai fazer, não sei mesmo, não sei se ele vai ficar me irritando, não sei de nada, não sei se ele vai correr atrás de mim, não sei, porque eu não conheço ele nessa parte, porque essa é a primeira vez que eu vou fazer uma coisa, tipo... absurda, pra mim é absurdo porque eu não sei o jeito dele, entendeu? Mas é isso, vou esperar ele sair do banho e comecem. Eu vou pegar aqui meu celular e provavelmente ele vai sair do banho, vai se trocar e vai vir aqui. Então eu vou deixar a porta aberta, fechou? Deixar a porta aberta e vou deitar aqui e vou mexer no celular. Deixa eu abrir aqui. Ai, porta dura. Enfim, vou ficar aqui sentada. Ai, meu Deus do céu, tô muito nervosa, quero ver ele saindo daquela porta ali. Gente, eu tava aqui ouvindo e eu acho que ele ia sair. Ai, saiu, saiu, saiu. Fecha essa porta. Ai, meu Deus, eu pensei que ele ia sair do banheiro já com roupa, porque... ele tava esperando, cara. Mas enfim, tá bom, ele já saiu. Provavelmente ele já vai vir pra cá, vou ficar aqui, ó, mexendo no celular, tá? Ai, meu Deus, gente, sério. Ai, que medo. Então, deixa eu te contar. Olha como eu tô cheiroso. Sentiu? O que você tá fazendo? Hein? Nossa, tá cheirosa. Tudo bem. Ai, que calor. Quente mesmo, né? Meu Deus. De sair do banho, tá mó quente. Cadê meu... O que você tá procurando? Ah. Ô, vamos sair comer uma coisa? Tô com morrendo de fome. Ai, deixa eu pegar meu celular. Você não comeu o negócio que eu comprei pra você ontem? Nossa, que mancada, velho. Não comeu o negócio. Paguei R$5 de negócio pra você não comer. Ah, beleza. Obrigado por falar que eu tô cheiroso, viu? Vou ir na cozinha comer, já volto aí. Mano, olha, eu não sabia o que fazer. Eu fiquei, tipo assim, muito, tipo... O que que eu vou fazer? O que que eu vou fazer? Mas, enfim, tá... Ai, fiquei com muita dor porque ele comprou um chocolatinho pra mim ontem de surpresa, cara. Eu adorei isso. Mas eu tô com muita fome também, que eu não almocei nem nada, acabei de acordar. Então eu vou almoçar, só que eu não posso falar nada, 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 nada mesmo. Ai, meu Deus do céu. Ai, mano, fiquei com muita dor, gente. Vocês não têm noção, noção mesmo. Eu sou um negócio de espinha. Por que você não tá me respondendo? Responde, responde, menina. Nossa, eu tô com fome, minha barriga. Hoje a gente tá indo comer, minha filha. Ai, a barriga tá doendo. Nossa, quer te
Onde que eu vou comer, será? Eu tô com fome. Ô, oh, dá pra você me responder? Meu, eu acho que eu tô ouvindo um negócio aqui e tá me dando dor de cabeça, cara. De verdade mesmo, tá doendo. Parece um... Sabe aqueles mosquitos que faz barulho? Que vai, tipo, perto do ouvido e faz aquele barulho mal chato? Tô sentindo isso. Mas tô... Um monte de barulho, sabe? Tá complicado a situação. Mas, enfim, eu acho que vou comer ali, ó. Vou comer o gelo. Ó, é bom. Pudim, de novo. Ai, eu adoro comer. Mas eu adoro comer ali. Nossa, minha orelha tá me irritada. Então tá de arrancar meu... Meu Deus, eu quase caí aqui. Gente, tinha um buraco aqui. Mano do céu, tinha um buraco ali. Meu amigo, que isso, velho. Mas enfim, tô indo ali. Ai, ai. É, gente, eu acho que eu tava com muita fome. Porque, tipo assim, eu pedi dois pratos. Sim, é. Pedi dois pratos, tá muito fome. Mano, tá gostoso, hein? Carninha. É tão bom comer. Carninha. Mas, nossa, você viu o... Gente do céu, viu um garfo voando aqui na minha frente. Ai, credo. Então... Ai, meu Deus do céu. Bem na hora de comer, né? Você me responder? Ai, nossa, meu ouvido. Meu ouvido. Ai, meu Deus, tô sentindo uma presença ruim aqui. Ai, credo. Não. Que isso? Olha o garfo voando. Não, isso aqui não é normal, não, tá? Nossa, até acabou com o meu bagulho, hein? Nossa. Tá bom. Esse lugar é mal assombrado totalmente, né? Demais, tava muito, muito, muito gostoso. Eu? É. Obrigado, você gostou de mim. Você vai ficar me ignorando? Cara? Eu vou. Quer ficar me ignorando mesmo? Eu vou lá pra garagem. Tá bom, eu vou embora. Tchau, você paga essa conta tudo sozinho, eu vou embora. Ai, até bate a cabeça. Paga lá. Gente, calma. Deixa eu esperar ele ir embora primeiro. Gente, eu acho que ele fica assim muito puto. E provavelmente ele vai pagar. Calma, ele não vai pagar minha comida. Eu acho que é eu que vou pagar a janta no almoço dele. Ai, cara, não tô acreditando não nisso. É fazer o quê, né? Meu, de verdade, eu não tô acreditando o que ele fez. Eu pagar a comida dele. Sério, sinceramente, não tô acreditando. E agora parece. Que ele tá me ignorando também, que eu acho que ele ficou muito puto comigo. E ele tá me ignorando total. Ai, cara, que saco, velho. Que raiva. Você queria correr mó atrás de mim, pô. Mas não tá sendo isso, não. Mas não tô nem aí. Eu vou continuar. Isso, cheguei. Ai, meu Deus do céu. Mas eu te vi ontem. Ah, não tem problema. Ela tá insuportável hoje, não fala com ela. Que saudade. Nega. Tá tudo, nega. Tá bem, tá aqui, vem. Ai, ai. Nega, o que você tá fazendo aqui, véi? Sei lá, do nada, eu tava na praia. Eu fico, tô de biquíni, eu tava realmente na praia essas horas. Eu tô fazendo o seguinte, eu tô gravando. Eu tô ignorando ele. Ignorando ele, ele tá puto. Ele tá, eu acho que ele tá me ignorando mais ainda, entendeu? Ai, ele tá te ignorando. Mano, eu não sei o que eu faço. Eu não sei se você, tipo, conversa com ele ou a gente chama de louco. Você tá conversando com o fantasma. Uhum. Ou você entra na pilha junto comigo, o que você acha? Eu entro na pilha, eu acho. Na pilha? Porque você viu, ele falou comigo, mas eu não respondi. Ai, não é que eu Vai tá. O Lucas tá fazendo aqui, nem percebeu o Lucas entrando. Ele tá aí dentro, como você não viu? Eu não vi. E aí, Lucas? E aí? Que hora você entra aqui, nem te percebeu. Por que você tá com a chinela? Verdade, quis trocar a chinela. Ah, não sei, porque ela tava dando meu pé, ela queria trocar isso. E eu também queria trocar e foi assim. Ai, ai. Ô, Lucas, tá falando comigo, né? Vamos passar em você, porque essa vídeo, cara, tá pronto melhorando. Oi, Lucas, você tá falando com quem? Não, ele tá ficando louco, velho. Ele tá ficando louco, mano. Juro que ele tá ficando louco. Ele tá falando com o fantasma, você não pode. Nossa, é muito. Ai, ai, gente. Casa. Cadê o Henrique? Essa é a sua casa, nega? É, cadê o Henrique? Ele falou que tava aqui? Não sei, nega, eu não vi ele. Vamos procurar aqui.
Oi, tudo bem? Ué, cadê o Henrique, véi? Ô, Lucas, oi. Cadê ele? Cadê o Henrique? Cadê o Henrique? Coitado. Então, ele vai ficar bravo. Sério? Ele vai ficar puto. Ai, menino, eu tô com... Mano, o que eu faço, velho? Oi, eu tô percebendo que ele tá me ignorando também. Ele tá um pouco, mas ele tá ficando estressado, eu acho. Será? Eu acho que sim. Vai com a camisa, logo a camiseta. Tá bom. Gente, de verdade, eu tô com muita dor do Henrique, eu não sei mais o que eu faço. Ai. Eu não acredito que ele tá o dia inteiro assim. Mano, tá de noite, velho. Você não falou um A comigo. Calor, né? Dá pra me escutar? Dá pra me escutar? Uhum. Agora você me disse. Ah, voltou a falar comigo? Não tô entendendo. Você tá dando risada? Eu não tô dando risada, não gostei. Mas que fofinho. A gente fez um monte de coisa, velho. A gente foi agora. A gente foi almoçar. Você... Não. Primeiro que eu acordei, fui no quarto te dar carinho, você não falou comigo. Vamos almoçar. Eu tava brava. Brava com o quê? Eu não fiz nada pra ficar brava? Fez muita coisa. O que eu fiz? Você. É. Não dormiu comigo. Nossa, velho, que motivo besta. Tô brincando. Deixa eu falar a verdade. Ó, foi o seguinte. Eu pensei numa ideia muito top o dia inteiro. Eu falei assim, mano, por que não ignorar ele o dia inteiro? Nossa, que ideia top. Não, é sério, foi muito legal. Porque eu não queria saber o dia do que você era, entendeu? É por isso que eu fiz isso. Pra ver se você ia me ignorar, ou você ia ficar me irritando, ou você ia ficar, tipo, me beijando, sei lá. Querendo atenção. E é isso, eu fiz isso por isso. Do nada? Você gostou? Não. Dá um abraço. Não. Dá um abraço. Você tem que me dar um abraço. Eu tenho que te abraçar. Nossa, eu adorei essa brincadeira. Eu sei que eu tava com vontade de me abraçar, só que eu tava chata, né? Suportável. Mentira, eu tava com vontade de te abraçar. Mano, e aí a Ana Júlia chegou. Ai, do nada. E ela começou a ignorar também. Ah, eu falei pra ela fazer isso. Eu falei assim, ó, ou ela ignora você junto comigo, entra na brincadeira, ou é, ela vê você, conversa com você normal e eu falo que ela é louca, entendeu? Falando que você é meio que um fantasma. Entendeu o que eu quis dizer? Entendi. Tá, mas não, você dá uma vontade de negócio faz tempo. E eu não podia porque eu queria fingir de sério. Nossa, véi. Você gostou? Não, nunca mais faz isso. Tá. Tá bom, última vez. Não, não gostei. Tchau. Que pista. Ai, ai. Eu adorei fazer isso. Sinceramente, eu adorei.